Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Império das Artes. Eu sou o professor Raul Castro e hoje estaremos a analisar a obra Dante Virgílio no Inferno. E claro, esse vídeo é dedicado aos inscritos que são fãs do grande artista William Adolphe Bouguereau e os que não são, com certeza devem se tornar. No entanto, quando geralmente falamos de Bouguereau, nos vem logo à mente aquelas obras religiosas, como a Pietà, já analisada aqui em nosso canal, ou de Camponesas Belas. Mas por que essa obra destoa tanto da temática do artista? E que características estão inseridas na tela? Isso é o que discutiremos. Mas antes, precisamos falar sobre uma disputa que acontecia com os grandes artistas da época. Era o cobiçado Prix de Roma. Prix de Roma, para um pintor, equivaleria ao Oscar para um ator atualmente, ou a um Pulitzer para um jornalista. Isso porque a recompensa era alta. O aspirante que vencesse o prêmio, que era dado uma vez ao ano, teria a chance de ir à Vila Médici, que era a Academia Francesa em Roma, e lá permanecer por 4 anos. Durante esse período, o aluno teria a oportunidade de estudar a arte clássica dos mestres do Renascimento italiano. A razão pela qual o estabelecimento artista francês acreditava que isso era tão importante era sua crença cabal de que nenhum artista jamais havia alcançado o nível de excelência por artistas como Rafael, Tiziano, Michelangelo ou Leonardo da Vinci. Na opinião das academias, todo aspirante a artista era obrigado a emular essa arte. E claro, Bouguereau queria muito vencer. Chegou a concorrer a esse prêmio em 1848. Em 1849, chegou a ser finalista com a obra Igualdade Antes da Morte, mas aí perdeu. Foi então que em 1850, com apenas 25 anos, ele apostou todas as suas fichas na grande temática clássica de Dante Alighieri. Bouguereau estava faminto por vingança. Suas primeiras inscrições para o Salon revelam esse desejo feroz de sucesso. Além dessa tela, lançou também para concorrer ao prêmio o quadro Zenobia encontrada por pastores nas margens do Araxes. E assim, ele começava a trilhar seu nome no mundo da arte. Dante e Virgílio no Inferno está alojado no Museu d'Orsay, em Paris. Esta é uma obra verdadeiramente deslumbrante e um excelente exemplo de arte clássica com tanta atenção à musculatura do corpo humano. O que nos chama a atenção na tela, sem dúvida, são suas proporções. Ela tem 2,80 m de altura para 2,25 m de largura, deixando o espectador bem menor em relação à tela, acentuando sua ferocidade, que pode nos causar 2 efeitos: de você querer se afastar dela em estado de choque ou olhar para ela em estado hipnótico. O cenário da obra vem do poema épico do século XIV de Dante Alighieri, A Divina Comédia, que narra a viagem de Dante pelo inferno junto ao seu guia, o antigo poeta romano Virgílio. O poema nos diz que o inferno é feito de 9 círculos concêntricos nas entranhas da terra. Cada um dos círculos abriga pessoas que cometeram certos tipos de pecado. A pintura de Bouguereau retrata os 2 viajantes chegando ao 8º círculo do inferno. Este é o círculo que abriga os falsificadores falecidos. Este círculo, apelidado de Malegebolge, bolsas malignas, é diferente dos outros círculos porque é cercado por uma parede de pedra opaca cor de ferro. São 10 valas circulares, uma mais funda que a outra, onde são punidos os enganadores, ladrões e até puxa-sacos. Eles levam surras de demônios chifrudos, são enterrados de cabeça para baixo, fervem na larva e são picados por cobra. O cenário da obra de Bouguereau é a 10ª bolsa do 8º círculo do inferno. Vemos Dante e Virgílio assistindo a uma luta entre 2 almas malditas. A questão do círculo a qual as 2 almas estão condenadas estão muito bem colocadas no contorcionismo dos personagens.
ao contrário de Dante e Virgílio, que estão eretos, formando um retângulo, pois Dante não é daquele mundo. Então, quem são os dois personagens principais retratados lutando na pintura e por que eles estão condenados a ficar nesse círculo do inferno, que é o lar de alquimistas, falsificadores, perjuros e impostores? Dante Alighieri saberia sobre esses dois homens. Um deles é Capote, um herege e alquimista de Siena que foi morto por queima pública na fogueira em agosto de 1293. O outro é Dionis Titi, que é condenado ao inferno por personificar Buoso Donati e tornar seu testamento altamente favorável a si mesmo. A história conta que depois que o rico florentino Buoso Donati morreu em 1299, seus parentes fizeram uma busca frenética por sua vontade. O testamento acabou sendo encontrado, mas para o horror dos parentes, Donati deixou a maior parte de seu dinheiro e posses para os monges locais. Os parentes então se voltam para o ardiloso, mas engenhoso Dionis Titi, que tem o dom da mímica, para ajudá-los a encontrar uma solução e salvar sua herança. Titi não tem amor pelos parentes que ganham dinheiro, mas concorda em se passar pelo Buoso Donati, como ninguém, além dos parentes, sabe de sua morte. Titi se faz passar pelo falecido Donati e muda o testamento. A ironia é que ele, ao mudá-lo, acaba dando a si mesmo a maior parte dos bens pertencentes ao morto. Os parentes eram imponentes para fazer qualquer coisa, pois estavam envolvidos no engano. Essa usurpação da identidade de um Donati para reivindicar sua herança de maneira fraudulenta o condenou ao oitavo círculo do inferno. Toda essa parte é narrada por Dante ao dizer: mas nem em Tebas, nem na Troia destruída, homens e feras jamais revelaram raiva em proporções tão desmedidas como testemunhei existir em duas lívidas almas que passaram a correr nuas, os dentes nos mostrando quais porcos fugidos da pocilga. Uma delas atingiu Capote e, aferrando-o pela nuca, pôs-se a arrastá-lo, o ventre raspando a rocha dura. O espírito do homem de Arezzo tremente disse-me: é Dionis Titi, esse raivoso que de outros condenados usa agravar o sofrimento. O primeiro plano da pintura é bem iluminado, e como a luz é poderosa, atua como um holofote que destaca os dois adversários em luta, Titi e Capote, no primeiro plano. Capote, o herege alquimista, é atacado e mordido na garganta por Dionis Titi, o usurpador. Ele se comporta como um vampiro. Observe com atenção como Bouguereau embelezou a estrutura muscular dos dois homens. Veja como a distorção dos corpos em suas poses elaboradas demais adicionou uma ferocidade animalesca à pintura. Gosto particularmente da maneira como Bouguereau exagerou na descrição do violento estiramento da pele de Capote por Titi. Suas unhas começando a tirar sangue, enquanto seu joelho que bateu nas costas de Capote dobra a coluna de sua vítima. No chão, perto dos dois homens que lutam, vemos um homem angustiado pela dor, representando o castigo por seus pecados passados. Ao fundo, podemos ver a luta constante de almas que lutam para se salvar da larva incandescente sobre os pés, acentuando ainda a cena infernal. É nesse horror que está presente na cena ao lado Dante e Virgílio. Dante está de vermelho e parece se esconder por detrás de seu mestre guia. Seu olhar expressa medo e pavor. Virgílio tampa a boca para esconder sua reação. Mas o que nos deixa curioso é: por que Dante se horroriza mais ainda? Isso se deve ao fato de que somente ele está vivo ali. Virgílio e os outros elementos já pertencem ao inferno. Isso também nos leva a perceber que Dante vê com horror a cena na tela, pois contempla o horror humano de Gianni,
mas Virgílio está com um olhar mais perdido, distante. Ele olha para algo além da terra. Sendo assim, podemos atribuir que o olhar de Virgílio é para o todo, pois é universal. O olhar de Dante é individual, representando assim aquilo que mais divide o neoclassicismo do próprio romantismo, pois contrasta o universal dos valores clássicos greco-romanos com um olhar mais humano e aterrorizante romantizado em Dante. Pairando acima deles está um demônio voador, que vemos representado contra o fundo vermelho do inferno. Podemos interpretar que é a própria posição que o artista gostaria de ocupar para observar as reações diante de sua obra incrivelmente bela e grotesca ao mesmo tempo. O demônio ignora o próprio embate às outras almas e se deleita com o horror nas expressões de Dante e Virgílio. É como se Bouguereau nos fitasse a todos durante a recepção da obra e dissesse com ar zombeteiro: veja a beleza do horror que vos entrego, mostrando todo o poder que a técnica unida às emoções tem. Curiosamente, essa obra causou uma excelente impressão pelos acadêmicos, mas não ganhou o cobiçado prêmio, que por incrível que pareça, a vencedora foi a segunda obra de Bouguereau. Assim, o novo artista cravou seu nome na história da arte e, depois de concluído seu objetivo, nunca mais ele voltaria a fazer obras representando o horror ou o inferno ou até mesmo tematizando Dante. Em suas próprias palavras disse: o horrível, o frenético, o heróico não compensa. E ainda disse que o público preferiria Vênus e Cupidos. No entanto, ele manteve a habilidade requintada na pintura de figuras que ficou claro neste trabalho. Depois disso, ele se dedicaria às obras de camponesas e de temáticas religiosas que tanto marcaram seu estilo e sua genialidade. Mas foi, sem dúvida, a obra Dante e Virgílio no Inferno que marcou o ponto na carreira de Bouguereau, quando ele se estabeleceu como um campeão na academia.